cansado de tanto sofrer, procurando alguém para me compreender, mas eu vi que a procura ia ser em vão. Eu quero muito mais que uma overdose, só um pico na veia não vai resolver. Eu quero mergulhar nas águas cristalinas, e te digo uma vez viver o que é a vida. Eu quero a sua glória, quero ser. Amém? Para a glória de Deus. Amém? Recebe aí, em nome de Jesus.